doce de ter ficado aqui dentro, seu cu. Oh, não! Fala, galerinha, tudo bom com vocês? Hoje a gente vai fazer uma corrida de barco de papel. A piscina. Tá toda cheia dos dias de chuva. Quase transbordando, né? Ó. Já transbordou, né? Cuidado vocês não caírem dentro, hein? Bota o papel na água, no cantinho. Só vai valer soprando, hein? O barco que chega lá do outro lado é o campeão. Beleza, Heitor e Emanuel? Quando eu falar já, hein? 3, 2, 1 e... Já! Vai pelo canto soprando. Se for pro meio, não vai conseguir, vai ter com a mão. Vai com a mão agora. Era pra ter ido soprando pelo cantinho. Cuidado, não cai dentro, Heitor. Calma! Calma! Eu não vou dar um pregão! Ai, Jesus! Então, você tinha que ter ficado aqui mesmo, seu bobo! Naufragado, mas ganhou, né, Manuel? Seu deitou de lado. Ei, vocês dois é uma graça. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreva. Tchau!